Harris, Turner, venham aqui agora. Temos um rastro em algum lugar da engenharia. Fechem o terminal, desliguem a energia e não se esqueçam dos relatórios. Façam com cuidado. Vamos precisar da nossa papelada para nos ajudarmos quando isso acabar. Quates desligando. Julia Jones, atualização do dia. Depois de inúmeras demandas, o delegado federal Waits convocou uma assembleia pública para lidar com os rumores que circulam em Sevastopol. Porém, em vez de dar respostas, Waits continuou sendo evasivo. E após alguns minutos, ele e sua equipe foram atacados por projéteis lançados pela multidão furiosa. Houve um disparo, depois pânico. E agora Waits e o que restou da sua equipe estão nos expulsando do terminal. Parece que estamos por conta própria.
Esse lugar inteiro está se desintegrando. Aqui é o Tanner. Encontrei o último acoplador de energia. Demorou um pouco, mas já está desligado. Só estou ajustando a última trava de segurança. Venha me encontrar quando terminar sua parte. Então podemos cair fora daqui. Meu Deus, estou ouvindo barulhos em todo lugar. Todo rangido e... Só termine logo essa droga, tá?
aqui é o Turner. Tive que lidar com aquele bêbado idiota de novo. Dessa vez ele quase destruiu a porta com o pé de cabra da manutenção. Acho que ele pensa que é seguro aqui e quer se trancar. Ele que se dane. Já temos problemas demais para ficar cuidando de bêbados. Mesmo assim, joguei ele na sala de evidências. Deixa o desgraçado dormir um pouco. Certo? Quero fazer uma reclamação. Acho que preciso disso. Pra maior autoridade, certo? Meu nome é Zachary Watson. É W-A-T-S-O-N. Entendeu? Minha reclamação é a seguinte: os malditos federais. Essa é a minha reclamação. Eles me trancaram aqui. Filhos da puta, me trancaram aqui, desgraçados! Tá errado, cara. Eu vim pedir ajuda pra eles. Aí, essa coisa tá funcionando? Merda. Eu só vim pedir ajuda. Eles colocaram travas nas portas, sabe? Tipo, pra impedir alguém de entrar. Eu só tava tentando abrir. Safa das portas. Cara, tudo fechado. Então eles sabem o que tá acontecendo, certo? Eles devem saber. E daí, se eu beber um pouco? Dane-se eles. Só pra dar uma acalmada. Eles deviam proteger a gente. É o trabalho deles. Ninguém sabe. Ninguém tinha a mínima ideia. Alguma coisa na estação com a gente e ninguém sabe o que é. Por que os federais não contaram pra gente? Eles só me trancaram aqui? Eu quero fazer uma promoção. Eu já disse isso, certo? Certo. Eu tô morrendo de medo, cara. Eu tô... Merda. Frio. Ninguém veio. Eu tô congelando aqui. Essa porra nem funciona. Estado Heist. Pronunciei direito? Heist? Olha, se você não vai nem dizer o seu nome, vamos ter um bom tempo aqui. Eu só quero saber sobre o seu chefe.
Ele meteu você numa bela encrenca. Alguém tem que ser responsabilizado. Eu vou me certificar de que alguém seja responsabilizado. Não? Durão, é? Turner, desliga a fita. Talvez nosso amigo aqui seja apenas tímido. Eu sou Ripley. De onde você veio, Ripley? De fora da estação, de uma nave. Não tem naves aqui! Agora tem. Bem, isso é bom. Porque as coisas não estão boas por aqui. Algo acabou de explodir. Sacudiu tudo por aqui. Eu vi. Mas, moça, esse é o menor dos nossos problemas. Sério? Sim. Tem alguma coisa nessa estação. Algo que você não vai acreditar. Tipo o quê? Um assassino, entendeu? Certo. Certo. Qual o seu nome? Axel. Eu estava descendo com dois colegas, com traje espacial. Nos separamos na explosão. Pode me ajudar a encontrá-los? Por quê? Porque você parece conhecer bem o lugar. Não, quis dizer por quê. O que eu ganho com isso? Um lugar na nave. Como posso confiar em você? Preciso encontrar comunicadores. Preciso entrar em contato com a minha nave. Esse é seu dia de sorte. Vamos, docinho. A Sixon Comunicações fica na Torre Sisteg. É meio longe, mas podemos chegar a um transporte pela área de frete. Mas tenha cuidado. Vamos enfrentar vários tipos de problemas lá. Está bem? Vamos, não quero ficar aqui muito tempo. Você que estava me seguindo lá atrás? Eu tinha que manter distância. Não dá pra arriscar. Fica perto de mim. O quê? Ei, não se mexa! Certo, certo. Não queremos confusão. Quem é você? Eu sou o John. Esse é o Ringo. São apenas uns babacas. Não temos tempo pra isso. Vamos, Jana. Queremos chegar às comunicações. Vocês podem nos ajudar? Não precisamos de ajuda. Não diga nada pra eles. Olha, consegui consertar o elevador. Jana, vamos, certo? Me desculpe. Boa sorte. O que foi aquilo? Por que você foi tão agressivo? Todo mundo tá fugindo com medo, sem chamar atenção. É mais seguro assim. Espera, deixa eu chamar o elevador. Permita-me, o lugar é antigo, precisa de um toque especial. Bem, o
O que você está esperando? Aperta o botão. Agradeceria muito se me dissesse o que está acontecendo. Agora! Escuta, querido. Quando chegarmos à nave, aí a gente pode relaxar, fazer tranças no cabelo um do outro e bater papo o quanto você quiser. Tá, quando chegarmos à minha nave. Preciso saber o que está acontecendo. Agora mesmo, caralho! Tá bom. Como eu disse, tem um assassino. Um assassino? O que isso quer dizer? Eu não vi, mas está aqui, matando a gente, um por um. O que está dizendo? Um psicopata? Uma pessoa? Não, outra coisa. Um monstro. Merda, temos que ir por aqui. Pra baixo. Isso é doideira, cara. Devemos procurar um jeito de cair fora. Perdeu a cabeça? Não tem como sair daqui. Pelo menos estamos em segurança. Por quanto tempo? E se vierem atrás de nós? Então a gente atira até matar. Agora cala a boca. Tá me deixando nervoso. Encrenca, vamos ter que dar a volta por eles. Me segue. Amigos seus? Eu já encontrei esses caras antes. Eles não gostam de estranhos, nem mesmo de caras como eu. Que surpresa. Eu não tô mentindo, querido. Quer ir lá e dizer oi, o funeral é seu. Essas armas não são de mentira. Alguém devia fazer alguma coisa. Estão fazendo. Chama-se sobreviver. Todos estão se acusando. Um medo, ele enlouquece as pessoas. Eu percebi. Você tá morando aqui? O que eu posso dizer? Meu mordomo tá de férias. Pegue o que precisar. Vai saber quando você terá outra chance. Estou escondido aqui faz uma semana esperando por uma nave. Esperando por você, eu acho. Pode ficar bem escuro por aqui. Você devia levar aquela lanterna. Não esquece de estocar as pilhas. Mas cuidado para onde você aponta isso. Não queremos ser pegos. Vamos. Eu vigio a ventilação. Tem outra ventilação por aqui em algum lugar. Eu marquei para não esquecer. Que tal procurar? Não vamos chegar a lugar nenhum até encontrar a ventilação. Isso foi você. Axel, é essa aqui? Espera aí, eu tô indo. Sabia que era por aqui. Viu? Tá tranquilo. Vamos.
Não é esperto ficar muito tempo aqui. É assim que todo mundo viaja por aqui. Só aqueles que querem continuar vivos, amor. Torrens é o nome da sua nave, né? Silêncio. Ouvi alguma coisa. Sim, eu ouvi. Pode deixar. Tenho que encontrar os outros. Está acontecendo alguma coisa. Tem sempre alguma coisa acontecendo. Vamos. A gente não quer deixar ele de lado. Desliga essa lanterna. Segue.